armadilha que eu vou fazer para vocês. Esse daqui vai ser o gatilho. O objetivo dessa armadilha é disparar a flecha para lá. E esse daqui tá o laço, ou seja, assim que a madeira bater para baixo aqui, a flecha vai para frente e vai prender. Essa é a armadilha do laço com flecha, né? Mas tem... Você dá um marquetinho aqui. Ai. Mas tem... A armadilha do laço, ela varia muito, muito mesmo. Tem muita variação. Eu vou te passar, eu vou ver se eu consigo passar algumas dessas variações para vocês, mas existem milhares de variação que você pode fazer com ela. E agora eu só vou pôr dois galinhos aqui. Você pode fazer várias maneiras aí também, mas a lógica é a mesma do que da armadilha do laço. Eu acho que essa daqui, não sei se o desempenho dela com a armadilha do laço são diferentes, mas no caso de você não ter uma árvore ou algo assim para poder fazer ela, né, você pode usar esse daqui. E também fica o meio bem mais rápido para você. Pra você poder fazer a armadilha. Bom, galera, agora ela já tá acionada. Aqui tá o laço. Assim que ela, o animal vem, fiz aqui. Aí o que acontece? Tá travado. Agora, esse daqui que eu fiz é para demonstração. Não exigi muita força do arco. Mas pensa comigo, um arco mais potente e ia ter um desempenho um pouquinho melhor. Mas tá feita a nossa armadilha do laço aí. Bom, galera, a gente vai encerrar esse vídeo aí. Agradeço muito a vocês que acompanhou a nós todo esse tempo aí. Que Deus abençoe cada um de vocês. E não se esqueça de deixar o like. Para você que caiu aqui do YouTube, YouTube indicou esse vídeo primeira vez, deixa a inscrição, porque isso ajuda muito, muita gente. Porque o YouTube tem lá os números do YouTube lá. Aí quando começa a se inscrever muita gente no canal, o YouTube faz uma artimanha para poder espalhar mais o seu trabalho. E que Deus abençoe todos. E selva!